Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui Marco Silva do canal MS Minha Lagoas, meu Brasil. Galera, no vídeo de hoje não poderia deixar de mostrar para vocês, compartilhar com todos vocês, sertanejo, nordestino, brasileiros, né, do Brasil e do mundo inteiro, aqui essa benção que começa a se aproximar assim, no nosso povoado, no nosso sertão, tá? E a chuva começou a cair já. Deixa eu pegar a sombrinha aqui que tá muito. Opa! Muita chuva, galera. Já começa aqui a cair a chuva, né? Então, é isso, galera. A gente fica muito grato, muito feliz, muito satisfeito com as maravilhas que começa a cair no nosso sertão. Todo mundo é lado, né? Deus já preparando essa benção aqui, tá, que cai do céu neste momento, né? Se aproximando do nosso povoado. Se Deus quiser, vai ser uma chuva maravilhosa. Calma, e vai molhar a terra. E vai começar a animar os agricultores, né? Os criadores de gado, enfim, né? E todo mundo fica feliz, né? Tá muito quente. Aqui hoje estava por volta de 36 graus, galera. E... né? E a chuva caindo assim já ameniza um pouco mais a temperatura. Calor intenso aqui no nosso sertão das Alagoas. Né? Espera um pouquinho, só mostrar só um pouco mais aqui para vocês. Começa muito. Começa a trovejar, relâmpago. Né? A gente tem que ter um pouquinho de cuidado, tá? Mas ainda dá para mostrar para vocês um pouco mais. Tomar um pouco mais. Bem próximo aqui já também. Então todo lado começa a chover. Lá tá onde tá mais, onde começa a se aproximar mais, onde ela vem nessa direção aqui, ó. Chove nessa direção aqui, certeza. Nosso povoado aqui, a chuva vem com força também, né? Trovões aqui naquela região ali, ó, muito trovão, relâmpago. Um pouquinho mais, quando começar a cair mais eu tenho que sair daqui, né? Tô em cima de uma laje aqui e um pouco ruim aqui, chovendo, né? E a chuva vem caindo com intensidade. Daqui a pouco eu desço, vou descer um pouquinho lá e mostro pra vocês lá embaixo também, né? Então, mais uma vez aqui um panorama 360 graus aqui. Vocês possam observar todo o nosso sertão chuvoso. Aqui é Olivença, sertão das Alagoas, para todo o Brasil. Quero agradecer também os meus inscritos, né, do outro lado, digamos que do mundo, Vietnã, Estados Unidos, né? A gente já tem o conhecimento que nossos vídeos estão chegando por lá também, né? Então aqui o nosso... todo mundo, viu, galera? Alguns países que eu deixei de citar aí, né? Mas a gente tem em mente que está chegando em outros países também, né? Depois eu quero fazer um vídeo agradecendo todos os países que estão vendo nossos vídeos. Olha, galera, maravilha aqui as garcinhas que estava na parte de baixo, principalmente do Rio Ipanema, aqui, ó. Eles começam a voltar contra a tempestade de chuva, né? Vamos procurar abrigo em outra localidade, né?
E mais uma vez, mais um temporal ali, ó, se aproximando. Começa a fechar por toda a região aqui, ó. Galera, mais um fenômeno da natureza aqui, ó, arco-íris. Nesse exato momento começa a se formar assim. Aqui, e a chuva vem, não vem, mas está querendo vir. Galera, nesse exato momento agora, a chuva agora está querendo cair com força mesmo. Vem se aproximando, muita chuva mesmo. Aqui, ó, tudo molhado já. Certeza aqui vai molhar a terra e o mato começa a ficar tudo verde novamente, né? E a fazenda nova aqui, cara. Agora estou na parte de baixo. Para ver um pouquinho também. E hoje, como falei para vocês, estava muito quente. Muito quente. Essa temperatura, ela faz com que aumente, né, a possibilidade de chover muito. Pessoal, tudo dando banho na chuva aí. A radinha começa a descer já. Não tá aqui pra chuva.